Isso mesmo. Eu não posso desistir agora. Não enquanto tiver esta vida. Isso mesmo, Seiya. Queime sua vida. Agora é o momento para ele dar seu cosmo ao extremo. Que é isso? Impossível! O que significa isso? Kamui, foi o que eu disse. Agora o Pegasus não é mais um cavaleiro comum. Terrível providência! Sinta essa força, Pegasus!